Sempre quis ter um mousepad grande o suficiente para proteger a mesa, nunca faltar mousepad na hora das viradas rápidas nos jogos e ao mesmo tempo decorar a mesa onde eu uso o computador. Sempre vi e sempre achei muito caro, mas parece que finalmente encontrei o modelo que eu precisava e num precinho bem camarada. Vamos dar uma olhada aí nesse mousepad gigantesco que eu escolhi, indiquei e estou usando aí para vocês. Fala pessoal, tudo bom? Pinche aqui. Chegou um mousepad que eu indiquei lá no Promotec, um mousepad gigante. Para vocês terem uma ideia, fechado aqui no pacote, parece que já é maior do que o que eu uso aqui, ó. Um personalizado que eu mandei fazer nesse site. Aquele meu da SteelSeries, o Quick, tava detonado demais, aí eu troquei. Só que esse é pequeno para mim. Aí eu quis pegar um que eu indiquei para vocês para ver. Vou deixar o link dele aí na descrição. Ó. Galera, sequer cabe na câmera, ó. Desculpe a fiação e tudo aí, mas é só para vocês verem o tamanho do bicho. Ó o tamanho do meu mousepad. Vamos tirar aqui pra gente ver. Eu escolhi esse primeiro, claro, pelo tamanho, mas segundo que ele tem... Primeiro pelo tamanho, segundo que ele tem essa parte aqui, ó, que pra mim é muito importante, galera. Deixa eu chegar aqui perto pra o zoom pegar. Isso aqui é fundamental, tá? Costura nas bordas, porque o que destruiu o meu mousepad antigo foi justamente a falta da costura nas bordas. Isso aqui dá bastante durabilidade ao mousepad. Emborrachado, dá pra ver legal aí, ó. A câmera vai focar pra mim, com certeza. E olha o tamanho do bicho, galera. A gente tem uma textura aqui muito bem feita, ó. Também dá pra ver bem legal. Eu vou colocar o mouse aqui, vou testar. Um detalhe importante, ó. Deixa eu tirar o zoom aqui. Um detalhe importante que eu gosto sempre de falar com vocês, ó. Vou pegar ele inteiro aqui para vocês verem. Ó, ele vem daqui até aqui. Mas o interessante é que aqui eles fizeram muito bem pensado, porque aqui ficou preto, tá vendo? Ah, qual que é a diferença, Pinche? Por que isso aqui é importante? Em mouses, sempre utilize superfícies pretas ou de uma cor que seja uniforme, tá? Vermelha, azul. Evite texturas, não que não vá funcionar, mas funciona melhor numa superfície uniforme e preferencialmente na preta. Então aqui basicamente você vai colocar lá na sua mesa toda, teclado aqui em cima, e aqui você deixa para o mouse. A depender de quanto de mousepad que você precise, você joga o teclado mais para lá ou mais para cá. Eu vou pegar aqui de novo só para vocês terem uma ideia, ó. De tamanho aqui, ó, cabe um. Vou deixar aqui dois, três e meio, né? Três e meio, três e um pouquinho. São três mousepads e um pouquinho aqui nesse mousepad que eu comprei, ó. O que acontece, o que eu tô falando é isso aqui, ó.
chegar perto, que aqui vai dar pra ver, ó. Vai descolando. E esse mousepad tá novo, viu? Tem pouquíssimo tempo. Muita durabilidade ao mousepad, entendeu? Fique despreocupado, porque eu vou testar ele. Eu sempre uso o mouse demais pra editar, pra jogar. Então eu vou testar ele bastante aí. E depois eu dou o feedback pra vocês, tá bom? Mas se você for comprar e quiser me ajudar, é claro, utiliza os links aí que eu vou deixar na descrição. É baratinho, pelo que ele é, vale a pena, viu? Sem nem testar, já posso dizer que vale a pena. Tranquilo? Vou ficando por aqui, um abração e tchau, tchau!